Salve, galera! Sejam bem-vindos todas e todos. Nós estamos aqui hoje. Eu estou junto com meu parceirão Nino Ilha, parceiro de longa data. A gente vai revisitar alguns temas de artistas negros, que é o objeto do meu projeto, né? Aqui que a gente está apresentando. A gente vai passar dar umas pinceladas assim, pegar uns mais antigos, uns mais recentes, mas tudo música com às vezes não com black music, mas todas feitas por artistas negros, que obviamente são caras que eu curto e me influenciam, né? Também assim a gente presta uma humilde homenagem à música negra que desde os anos 2000 passou a ser uma referência e um alicerce muito grande para todo o trabalho que eu desenvolvi depois. Essa live está sendo realizada por meio do edital FAC Digital RS, promovido pela Secretaria de Cultura do Rio Grande do Sul e pela Universidade FEEVALE. Um dos vários editais, né, que tem dado uma força aí para galera que trabalha com música, com produção musical, e que meio à pandemia e ao isolamento social tem sido uma das mais afetadas. A gente vai começar, obviamente, é a primeira vez que nós estamos fazendo isso, então não somos experientes, estamos aqui na completa humildade e as músicas são versões simplificadas do que a gente quer passar, mas esperamos que seja legal e vocês curtam aí, tá? A gente vai começar com uma música de 1971, de um cara chamado Bill Withers, chama Ain't No Sunshine. Sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. There's no sunshine when she's gone. This house just ain't no home. And the time she goes away. Wonder this time when she's gone. If she's going to stay, and no sunshine when she's gone, this house just ain't no home. Anytime she goes away, darkness every day.
tão fácil assim. Mas são versões simplificadas que a gente está fazendo, só para sentir o clima mesmo. Climão, climão. Seguindo o baile, a gente está fazendo essa live via YouTube e via Instagram. Então, qualquer diferença que vocês notarem entre um e outro é mera coincidência. Eu agradeço já, desde já, a todos que estão participando. Eu não vou conseguir acompanhar aqui porque eu estou longe do equipamento, mas agradeço cada um que está acompanhando aí. Vamos seguir o baile. A gente vai tocar um som agora de um cara chamado Steve Wonder, que, pô, grande mestre, e é um som de 1972 e chama Superstition. Superstitions in the way. Daydream.
Ale, Superstition, Superstition. Grande mestre Steve Wonder. Galera, desde o início da pandemia aí, do coronavírus, o setor artístico foi literalmente um dos mais atingidos. E por isso, podemos continuar a nossa atividade, o nosso trabalho, a gente está aceitando contribuições de qualquer valor e para nos ajudar nessa empreitada. Para isso, a gente tem uma continha do Nubank. Eu vou passar aqui os dados e quem puder apoiar, a gente agradece demais, de coração. Nubank, agência 0001, conta 88 960 43 dígito 8. 88 960 43 dígito 8. No pagamentos. Estão sem óculos. A gente vai tocar um tema agora que é de uma banda chamada Love. É um tema de 1972 e o guitarrista e vocalista dessa banda se chama Arthur Lee e ela se chama Everybody's Gotta Leave. Everybody's gotta leave, and everybody's gonna die. Everybody just wanna have a good time. I think you know the reason why. Everybody's gonna die.
Aguinha, aguinha. Como vocês podem ver, a gente está muito na simplicidade aqui. E era esse mesmo clima que a gente queria passar. Nada muito sofisticado. Mais próximo do quarto de dormir mesmo. Tem um cara chamado Tony Allen. Ele é um baterista, era um baterista nigeriano que nasceu em 1940 e, entre outras coisas, foi diretor musical da banda África 70, que acompanhava Fela Kuti. E, incrivelmente, ele é um dos cofundador do movimento Afrobeat. Então, ele é um baterista com uma bagagem assim incrível. E em 2014, já com quase 80 anos, ele gravou um disco com várias participações, porque ele é baterista, né? Ele não é cantor. E a gente vai tocar um som que chama Go Back, que tem na voz, no disco, o vocalista Damon Albarn, da banda Blur, inglesa. E pô, esse baterista, ele merece várias homenagens, porque ele é um cara que tocou quase até os 80 anos e colaborou demais com a história da música. E a gente vai tentar fazer esse sonzinho agora, então. Se chama Go Back. Thank you.
Obrigado. Escolhemos um dia quente. É verdade. Escolhemos um dia pouco quente para fazer a live. Mas está bem bom. Um suadinho, mas está gostoso. Pediram de novo a conta aí, galera. Vou passar de novo aqui, pausadamente. É Nubank, a conta. Agência 0001, conta 88. É, 88960-43-8. 88960-43-8. No pagamento, está no meu nome a conta. Muito obrigado por qualquer colaboração. Graças. Se precisa do CPF, é 600-812-360-34. 600-812-360-34. A gente espera que esteja sendo minimamente divertido para vocês aí. Como eu falei antes, é uma experiência totalmente nova para nós e a gente está meio nervosão aqui. A todos os amigos que estão aí, muito obrigado, muito obrigado. Vai tocar um som agora que é de 2003, é de um cara que eu admiro demais, já toquei muito o som dele em outras épocas aqui na cidade, na época do Liverpool. Alguém vai se lembrar. E ele chama Diamonds on the Inside. Knew a girl, her name was Trump. She was a horrible liar. She couldn't spend one day long, but she couldn't be. Thank you.
Ai, calorão. Galera, nada disso que está acontecendo aqui aconteceria sem a presença de duas pessoas que eu amo demais, mais da conta. Uma delas é o Vinícius Brum, que é meu parceiro há tanto tempo, está quebrando todos os galhos, porque ele é muito mais experiente que eu nessa área. Ele fez tudo e eu devo muito a ele isso. Então eu agradeço de coração mesmo. Muito obrigado. E a outra pessoa é Isadora Espésia Mello, que está aqui fazendo uma assessoria e uma produção e fotos e várias coisas e que eu amo muito também. E eu queria agradecer por todo o suporte, só não aqui como na vida também. Muito obrigado. Amo você. A gente vai tocar. Agora nós vamos dar um pulo, um leve pulo na história e vamos para 2016. E vamos tocar um som de um cara chamado Anderson Paak, ou Paak, que se chama The Bird. Thank you.
obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Desculpe nossos percalços aí, mas é que é ao vivo e a cores. Agradecer mais uma vez todos que estão participando aí, que estão curtindo. E a gente espera que estejam curtindo, porque a gente está bem feliz de poder realizar isso. E é um desejo antigo meu, porque já faz tempo que eu tenho a música negra como veia. E eu nunca consegui desenvolver um trabalho nesse sentido. Quer dizer, eu desenvolvi outros trabalhos e esse ficou meio de molho. E agora ele veio à tona e eu estou muito feliz com tudo. E, obviamente que o Nino está dando uma mão hoje aqui. E eu agradeço demais a ele também, porque ele, além de estar participando aqui, a gente está fazendo a live na casa dele, com o telefone dele, então o cara é patrão total. O maior bluseiro de Santa Maria, disparado. A gente vai tocar um som agora, de 2014, de uma banda chamada The Roots. Se chama Tomorrow. Essa banda é uma banda americana muito hypada, e ela faz um hip-hop, só que ela tem uma abordagem bastante eclética em cima do hip-hop que ela faz. E ela é famosa, alguns devem conhecer, ela é famosa por atuar como banda de base do The Tonight Show, do Jimmy Fallon. E o cara que Questlove é o batera que usa o pente no cabelo. Assim. É demais, muito bom. A gente vai tocar Tomorrow. Short sometimes.
The Roots, The Roots. Grande banda, grande banda. Boa tarde, Luiz. Luizito. Né? Caiu. Então vamos parar, voltamos para 2001 e vamos tocar mais um som do Ben Harper, chama Stilma Kisses. E agradecer de novo o Vini. Vini é um Everybody Needs an Angel. Eu também preciso, então vai estar anjo da guarda. Só agradeço. Então, to Nashville, Tennessee, but you wouldn't even come around to see me. I'd sit your head in up to Carolina. You know I'm gonna be right behind you. Always had to steal my kiss from you. Always had to steal my kiss from you. Always had to steal my kiss from you. Se uma aguinha ia ser bacana, uma aguinha ia ser bacana, uma aguinha ia ser bacana. Galera, como a gente está fazendo essa transmissão via YouTube e via Instagram, a ideia é fazer até uma hora de som. Então, se no Instagram cortar, cortou. Aí a gente vai até o final aqui no YouTube, mas a ideia é fazer uma hora mesmo, fechadinho. Música.
tem músicas, tem temas na história da música que eles são escritos em determinada época, mas que eles acabam se tornando tipo imortais, assim, eles acabam valendo para várias épocas diferentes. Isso vai imortalizando eles, né? Vai tornando eles imortais. O que ocasiona isso é o que a música quer dizer. Então, dependendo do que ela quer dizer, ela vai ser sempre atual, porque vai ser um tema recorrente na vida do ser humano. Esse som que a gente vai tocar agora, que é uma das últimas, se chama Higher Ground, é um som de 1973, do grande e mágico meu mestre Steve Wonder. E ele fala sobre quase que absolutamente tudo que acontece hoje em dia na vida do ser humano, principalmente assim, os brasileiros se identificam bastante com o que diz. Vou tomar uma aguinha, porque também sou filho. E então a gente vai tentar tocar esse som agora, sem querer ser abusivo e nem detonar com o som. Higher Ground. Believers,
maravilhoso. Maravilhoso, maravilhoso. Galera, como está terminando, quanto tempo falta? Então, assim, ó, a música negra invadiu o meu coração em meados dos anos 2000, quando eu aprendi a tocar blues, conheci o blues e aprendi a tocar blues. E, obviamente, que eu estou tentando expandir isso para outras esferas da música, não ficando somente no blues, mas desde que eu conheci o blues, tudo que eu fiz na música depois disso tem blues, entendeu? Então, é indiscutível que me influenciou demais da conta. A gente vai finalizar aqui então, galera, tentando fazer um blues de violão e batera, de um cara que é um dos grandes ícones aí, né? Muddy Waters. E quem sou eu, né? Essa é a pergunta que eu sempre me faço. Quem sou eu para cantar a música desses caras, cara? Mas assim, me atrai demais. E essa, a gente vai estar finalizando com uma música de 1960. Então, eu acho que a gente conseguiu dar um passeio bem interessante. Preciso dizer que a gente não tocou nenhuma música brasileira hoje aqui, porque isso está sendo guardado para um próximo projeto. Então, a gente tocou só músicas internacionais, mas mesmo assim foram de expoentes que basilares da música de todos os tempos. Então a gente vai tentar fazer um Hoochie Coochie Man para vocês. Gypsy woman told my mother, before I was born, got a boy child coming, it's gonna be a son of a gun, it's gonna make pretty women jump and shout, and the world will know what this is all about. Cat bone, I got a mojo too, I got John the Conqueror, I'm gonna mess with you, I'm gonna make you girls lead me by my hand, and the world will know. Thank you.
a gente se despede aqui. Agradeço de coração a todos e todas que acompanharam. Muito obrigado, muito obrigado. Valeu, até uma próxima.